vai? Churrascaria Gaúcha, boa tarde. Ó, entrega lá no Tira Sentido. Tira Sentido? Tira Sentido, manda entrega lá. Vai agora, já vai, sai. Já vai. Já vai. 2 minutos, a entrega. Vai cervejinha também? Cerveja, vai cerveja, moço. Ah, dá uma cerveja, uma cerveja. Uma cervejinha agora saindo. Vai. O preço? Dá essa aqui. Já vai saindo. Primeira. Lá vai entrega, lá vai. Vai sair do trabalho.